hoje vamos aqui apresentar a lista candidata à Assembleia de Freguesia da União das Freguesias de Matosinhos e Lessa da Palmeira. Agradeço desde já a presença, depois deste lindo momento que foi o cordão humano, nunca visto na cidade. Vamos então dar início, começando por chamar a lista candidata à Assembleia de Freguesia de Matosinhos e Lessa da Palmeira. Filipa de Sá Santo. José Carlos Leal Neto. António Carlos Carvalho Galante dos Santos. Renata Sofia Moreira de Carvalho Guimarães. António Manuel Martins Ramalhão. António Fangueiro da Silva. Lígia de Fátima de Conceição Almeida. Manuel Miguel Mota. José António da Silva Pinho. Filomena Maria Folha de Sá Pereira. Inocêncio Esteves Ferreira Soares. José Maria Moreira Martins. Helena Maria Andrade Almeida Cardia. António Rocha Paiva. Manuel António Pires. Lise Cristina Teixeira. Martinho Queixada dos Santos. Manuel Leite Couto. Cecília Manuela Martins Barbosa. Mário Januário Teixeira Torres. Maria Luísa Amorim Costa Paiva. Edison Manuel Mota. Pedro Simões Correia de Miranda. Edgar Diniz Martins de Lima. Ivan Filipe Teixeira Araújo. Maria Teresa Ferro Pinto de Queiroz. Delfim dos Santos Leite da Silva. Hélio Miguel Barros Moreira. Sandra Cristina Silva. Raul Fernando das Neves. Vítor Manuel Sequeira de Oliveira. Ana Paula Sousa Adegas Tato. João Paulo Frado Ferreira. Jorge Manuel Gonçalves Sequeira. Inês Guilherme de Matos Pinto. Tiago Miguel Oliveira Eusébio. José de Matos Miranda Pinto. Helena Adelina Simões Nuno Vaz. Mário Fernando Teixeira Caseira. Luís Filipe Martins Arezes. Maria Amélia Pereira da Silva. Adelino Luciano Pinto Abreu. José Francisco Oliveira. Helena Isabel Gomes. Fernando Manuel Monteiro de Oliveira. Artur Manuel Ferreira Pinheiro. Margarida Lopes Ferreira de Carvalho. José Adriano Veloso Santos. Manuel Tavares de Souza. Sofia Alexandre Pinheiro Catarino Barroso. João Filipe Pereira da Silva. Djalma Maia Rodrigues. Maria Manuela Borges Galante.
Nuno Miguel Sousa Carvalho. José Raul de Sousa Monteiro. Noémia Sarmento Correia Pires. Paulo Manuel da Rocha Ferreira. Mensagem enviada pela doutora Palmira Macedo, que hoje não pode aqui estar presente. Meu caro Pedro Sousa e membros da lista candidata à União de Freguesias de Matosinhos e Leça da Palmeira, devido a motivos de ordem familiar muito fortes, vejo-me impossibilitada de estar presente na sessão de apresentação da candidatura pela nossa lista às próximas eleições de 29 de setembro. Como freguesa desta União de Freguesias, estou particularmente empenhada em que sejam eleitas pessoas com ideias claras sobre o que deve ser feito para melhorar a qualidade de vida da população e com capacidade para as pôr em prática. Ora, o Pedro Sousa e a sua equipa são os que melhor poderão responder aos desafios que o futuro nos coloca a todos. Tenho a certeza que, com o apoio da Câmara, presidida pelo Guilherme Pinto, a nossa freguesia será um ainda melhor local para viver. Força, Pedro! Já falta pouco para podermos ver os frutos do trabalho desta campanha. Estou segura que no próximo dia 29 de setembro serão eleitos não só os que apresentam o melhor programa, mas também os que já têm em obra feita. É essa a enorme vantagem da nossa candidatura. Viva o Pedro Sousa! Viva a lista de Guilherme Pinto por Matosinhos! Viva Matosinhos e Leça da Palmeira! Somos o primeiro! Um abraço, amigo, Palmira Macedo! Custo de uma banda leceira. Os mandatários para a juventude, Diogo e Miguel Moreira. Vou-me agora aqui ao ouvido. Vamos seguir então. Fundador do PPD, ex-deputado da Assembleia da República, presidente da Comissão de Honra em 2009, o atual mandatário para o desporto, professor João Mota. É mais do que ser membro da Comissão de Honra, eu acho que é uma honra ser liderado por dois matosinhenses e leiceiros, Pedro Sousa e Guilherme Pinto, para quem peço uma salva de palmas. São estes homens que nos vão liderar. E se alguém tinha dúvidas... Se alguém tinha dúvidas, se alguém aqui em Matosinhos vai dizendo que tem possibilidade de ganhar, hoje manifestamos claramente a diferença. Manifestamos a capacidade de unir duas freguesias. Há muito que precisavam de ter um único rosto. Pedro Sousa. Meus amigos, Matosinhos não pode ficar parado. Matosinhos é demasiado grande para ficar parado. Matosinhos precisa de ter rostos fortes. Nós vamos ter a necessidade de que Matosinhos seja importante na Junta Metropolitana do Porto. Não podemos ter aprendizes à frente desta nossa terra. É uma honra ser liderado por gente que já demonstrou aqui em Matosinhos a sua capacidade, que já fez bem e que vai fazer bem no próximo mandato. É por isso que acreditamos na pessoa de Guilherme Pinto e de Pedro Sousa. Uma vez presentes, gostaria que dessem uma salva de palmas aos outros candidatos que seguramente nos irão representar como presidentes de junta. Temos aqui do Norte Rodolfo Mesquita, para quem peço uma salva de palmas. Temos presente o Sr. Mendes de Samamed, Senhor da Hora, para quem também peço uma salva de palmas.
Gonçalves, não sei onde está, mas seguramente está aqui, que já estive com ele, também peço uma salva de palmas. Meus amigos, de certeza não estou aqui para me ouvir, estão para ouvir os candidatos mais fortes. Tenho a certeza que este foi o primeiro passo da vitória que seguramente vamos ter. Queria que no dia, no próximo dia 30, pudéssemos estar aqui, junto da Capela Santa Mar, que foi seguramente um baluarte do nosso concelho, pudéssemos estar aqui a regozijar a grande vitória que seguramente vamos ter. Para a frente, Matosinhos, nós somos o primeiro! Da comunicação social, um lutador, ex-vereador da Câmara Municipal de Matosinhos, um matosinhense de gema, o presidente da nossa Comissão de Honra, Joaquim Queiroz. Minhas amigas, meus amigos matosinhenses, aqui estamos, há 8 dias de cantarmos vitória. Sim, é por isso que nós aqui estamos. Mas esse momento de intensa alegria só se conseguirá com muito trabalho, com amor intenso numa causa como acabamos de demonstrar, unindo as duas freguesias. A nós toda a gente nos conhece. De nós toda a gente já conhece o nosso trabalho. Dizem-nos políticos que sem partidos não há democracia. Meus amigos, com certos políticos é que a democracia desaparece. Temos uma semana à nossa frente para uma batalha sem desfalecimento, mas sempre com alegria e com palavras que o povo perceba que está perante gente séria. Todos sabemos que vão votar em Guilherme Pinto. É votar no primeiro quadradinho do boletim de voto. É fácil, é lá em cima, é o primeiro. Guilherme Pinto é o primeiro. As 4 candidaturas que apresentámos nas freguesias são encabeçadas por gente com provas dadas. Rodolfo Mesquita, de braço dado com Guilherme Pinto, trouxe Lavra para o mapa. Irá fazer do povo do norte do concelho um povo feliz. Ele não diz que sabe fazer, que quer fazer. Ele faz mesmo. António Mendes, um verdadeiro Papa, que se amadeira em festa sempre aplaudiu, irá juntar o povo da Senhora da Hora no mesmo clóvis. Saberá como ninguém administrar a união das duas grandes cidades. Pedro Gonçalves é a novidade da nossa candidatura, apoiado pelos presidentes Guifões, Lessa de Valdir e Custóias. Tem no seu compromisso promessas possíveis e é um homem livre e um verdadeiro democrata. Matosinhos e Lessa de Palmeira, por sua vez, tiveram a sorte de ter na sua candidatura o jovem Pedro de Sousa. Mas um adulto, na aproximação ao seu povo, mostrando dedicação e saber. Ele tem o condão de conquistar corações de novos e velhos. Ele é um arauto da nova geração de autarcas que sabe o que quer, que já demonstrou que sabe fazer e que não pensa só pela sua cabeça. Ouve o seu povo. Chamo agora o nosso mandatário para a juventude, Diogo Moreira. Correção, Miguel Moreira. Diogo é o meu irmão gêmeo. Muito boa tarde a todos, meu nome é Miguel Moreira, tenho 29 anos, sou um jovem natural Lessa da Palmeira, sou um dos convidados pelo Pedro Sousa para mandatário da juventude, mas acho sinceramente que o Pedro não precisa disso, porque ele é um jovem cheio de ideias e cheio de energia e tem feito chegar a sua mensagem muito forte junto das pessoas mais jovens, não só os mais jovens, mas os mais velhos. Tenho dito muitas vezes que os jovens não querem saber da política, estão alienados da política, e isso é mentira. A mensagem dos jovens muitas vezes não chega às pessoas que devem chegar, nem elas querem ouvir a mensagem dos mais jovens. O Pedro tem feito isso ao longo deste ano todo, ao longo dos 4 anos todo de trabalho. E
juntamente com o Dr. Guilherme Pinto também. Resta-me apenas dizer, para, acima de tudo aos mais jovens, para nós mostrarmos a nossa força durante, na próxima semana, termos energia para isso e construirmos todos um caminho melhor e um futuro melhor. Agarrem a prancha porque a onda vem aí. Viva a Leta, viva Matosinhos, vamos embora. Com 31 anos, formado em Direito, faz de interação e proximidade com a população a sua principal bandeira. É chegado o momento de recebermos, com todo o vosso carinho e todo o vosso apoio, o candidato à União de Freguesias de Matosinhos e Leça da Palmeira, Dr. Pedro Sousa. Viva Matosinhos! Viva! Viva Leça da Palmeira! Viva! Viva Matosinhos Leça! Viva! Quero aproveitar para agradecer também a presença neste grande cordão humano, nesta grande demonstração de unidade e força das freguesias de Lavra, Parafita, Santa Cruz do Bispo, bem como Guifões, Leça de Valinho e Custóias e Samamede em Festa e Senhor da Hora. Juntos somos mais fortes e hoje ficou demonstrado que estamos no caminho certo, no caminho da vitória, e no dia 29 teremos uma grande maioria, uma maioria absoluta. Durante 4 anos procuramos fazer a diferença em Leça da Palmeira. Procuramos fazer a diferença na ação social, na educação, na cultura, no desporto, na juventude. Aliás, como se viu aqui por um curto vídeo, tentamos fazer a diferença na vida das pessoas. Foi com este propósito que eu me apresentei a sufrágio e foi desta forma que tentamos, de facto, mudar a vida às pessoas. Mas nada disto seria possível sem o nosso grande timoneiro, sem aquele que é hoje novamente candidato à Câmara Municipal de Matosinhos, ao Dr. Guilherme Pinto, para quem eu peço um forte aplauso, que tem sido um grande timoneiro desta embarcação que é o nosso concelho. Nós consideramos que estamos no caminho certo e a cidade não pode ficar parada. A cidade não pode ficar parada e temos que continuar na onda do empreendedorismo, na onda do espaço solidário e daquilo que é também a nossa fraternidade. E é por isso que eu me apresento aqui a sufrágio. É para fazer a diferença também aqui em Matosinhos. É para não estar de costas voltadas para a Câmara Municipal, mas sim com o Dr. Guilherme Pinto e com a futura equipa do Executivo Camarário, trabalharmos em conjunto para termos uma cidade mais fraterna, mais solidária e mais desenvolvida. Foi com este sonho que eu me apresentei há 4 anos e é com este sonho também que eu me apresento hoje. Tenho pela frente, ou temos pela frente, um longo caminho. É isso que se pede. E o povo de Matosinhos é um povo sereno, é um povo sábio, é um povo que sabe escolher e vai escolher bem. E por Matosinhos e, acima de tudo, por Guilherme Pinto, nós vamos demonstrar no dia 29 que somos um povo sereno e sabemos escolher. Somos o primeiro no boletim e vamos vencer estas eleições. Contem comigo, contamos com o Guilherme Pinto, contem com todos nós. Somos uma grande equipa e vamos vencer no dia 29. Coragem, vamos vencer. Viva Matosinhos! Viva Matosinhos! Viva Matosinhos Leça! Obrigado. Chama ao palco o nosso candidato independente à Câmara Municipal de Matosinhos, Guilherme Pinto. Meus queridos amigos, eu vou começar por felicitar quem, no início desta caminhada, entendeu que a onda era o símbolo desta candidatura. Quem é de Matosinhos, quem é de Leça da Palmeira, sabe bem como é que se formam as ondas. Elas começam lá embaixo, devagarinho, vão-se agigantando, até rebentar na praia com uma força e com um estrondo tremendo. Esta onda está assim. Todos os dias é mais uma gota. Todos os dias é mais um bocadinho. E hoje eu tenho a certeza que no próximo dia 29 vamos ter uma grande maioria absoluta, porque Matosinhos merece, Matosinhos merece, Matosinhos merece. Devo dizer que eu hoje estive num debate. E o que eu quero é que no próximo dia 29 a gente crie condições para aquilo que eu ouvi não se possa repetir. Dizia o candidato do PSD para o candidato do PS. O PS está convencido que, para ganhar em Matosinhos, um paralelo serve. E dizia o candidato do PS para o candidato do PSD. O PSD não sabe que um CEP está sempre a perder. Um chama paralelo, o outro chama cepo. E eu acho que nós merecemos uma elevação de linguagem. E quero-vos dizer, meus queridos amigos, que nesta candidatura, o que nós queremos, todos juntos, o Pedro Sousa,
o Rodolfo Mesquita, o António Mendes, o Pedro Gonçalves. Os homens e mulheres que fazem parte desta candidatura, o que querem é começar a trabalhar pela nossa terra, o que querem é dar continuidade ao magnífico trabalho que foi feito ao longo destes 8 anos e o que querem é dar confiança e esperança aos cidadãos de Matosinhos. E só há um compromisso que nós estabelecemos com os nossos concidadãos. É continuarmos a trabalhar com toda a nossa força, com toda a nossa coragem, com toda a nossa convicção, com tudo aquilo que vocês estão à espera, para não defraudar nenhum dos votos que no dia 29 vão escolher a lista Guilherme Pinto por Matosinhos. É que desta vez, esta candidatura é um grito de cidadania. Desta vez, esta candidatura não tem nenhum respaldo de partido. Desta vez, estamos cá todos. O de esquerda e os mais à direita. Aqueles que vieram do PS, aqueles que vieram do CDS, aqueles que vieram do PSD, do Bloco de Esquerda, da CDU, e os que não vieram de partido nenhum. E há uma coisa que nos une. É Matosinhos. E há alguns princípios. Solidariedade. Cidadania, qualidade 100% das nossas ruas, nas nossas estradas, nos nossos jardins e um apoio total àqueles que mais necessitam. E eu tenho uma grande responsabilidade, porque aquilo que eu estou a dizer não são promessas. Nós temos, neste momento, a acontecer 500 mil de euros de investimento em investimento produtivo, que significa um emprego, significa um posto de trabalho. Nós temos aqui mais 400 milhões à espera de serem aprovados pela Câmara Municipal. E, na minha opinião, o Pedro escolheu bem o local da apresentação da sua candidatura. É com o Porto de Leixões que nós temos que nos inspirar. O Porto de Leixões continua a ver as suas exportações a crescer. Mas para isso que ninguém se distraia, daqui até ao dia 29, é o cordão humano. É o passo à palavra. É o dizer onde é que se vota. É o dizer porque é que se tem que votar. É o dizer que aqui só há matosinhenses livres, aqui só há matosinhenses alegres, aqui só há matosinhenses confiantes, aqui só há uma palavra de ordem: trabalho, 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 força, força, força. Viva Matosinhos! Viva Matosinhos! Até dia 29!